Bom dia! Na graça e na paz, hoje é 4 de julho, é sexta-feira. Quando estamos andando o currículo, vamos ser chamados para uma empresa, queremos uma boa empresa, não é? Queremos o melhor, queremos já chegar ali por cabeça. Isso para você. E qual é a qualificação? Se você tem um chamado, qual é este para a obra do Senhor? Eu sei de pessoas que passaram por grandes prejuízos por terem um chamado e não ter dado ouvidos ao chamado do Senhor. Em 1 Timóteo 3, do 3 em diante, diz que fiel é a palavra, alguém que aspira ao episcopato, excelente obra almeja. Não dado ao vinho, não violento, porém cordato, inimigo de contendas, não avarento, e que governe bem a própria casa, criando os filhos sob disciplina com todo respeito. Pois se alguém não sabe governar a própria casa, como cuidará da igreja de Deus? Não seja neófito. Neófito é filho de menor, que não sabe muito bem a palavra, que não sabe entender a palavra. Então que não seja neófito, para não suceder que se ensoberbeça e incorra na condenação do diabo. Pelo contrário, é necessário que ele tenha bom testemunho dos de fora, a fim de não cair no opróbrio e no laço do diabo. Grande coisa, então, temos que ver. Não podemos ser igual Saul. Saul fez o que não agradava ao Senhor. E logo nos primeiros tarefas, ele foi reprovado e levou à morte a casa dele. Eles morreram. Oh, meu Deus, a sua nação perdeu a guerra. Foi coisa muito triste. Então, ao fazermos nossa lista de compras no mercado, vez ou outra ouvimos: mas que lista enorme! Você precisa de tudo isso? À primeira vista, esses capítulos que eu li nos levam a fazer o mesmo comentário. Lembre-se, Paulo não está apresentando essas qualificações para trazer à igreja e seus líderes um sentimento de incompetência, não, ou de frustração, também não. O seu intuito é nos levar a compreender de que a obra de Deus, a sua igreja, precisa ser feita no compromisso com obediência, com a santidade. Eu não posso fazer de qualquer jeito. Eu corro o risco de Deus dizer: não, você foi rejeitado na minha obra. Então, a igreja precisa de santidade. O apóstolo quer animar-nos a cultivar um desejo sem igual de fazer e viver na perspectiva de Deus. Então a soberba, ela cega. Quem a cultiva levanta uma nuvem de poeira ao seu redor. E você? Qual é a poeira que tem levantado dia a dia? Que você tem falado? Que esta poeira não está permitindo que o anjo do Senhor chegue até você com as bênçãos do Senhor. Então, de modo que nós não vamos enxergar nem a nós mesmos, nem aos outros. Vivemos sem amor, o amor esfriou. Então eu digo para você, se a fogueira do amor a Deus estiver apagando, reabasteça com a lenha da oração. A oração tudo pode. A palavra do Senhor diz que tudo Deus pode sim, mas nem tudo nos convém. O que nos convém é quando vê tudo de forma deformada, não conforme realmente com o que está acontecendo. Por isso deve-se fugir da soberba. Ouça, o diabo é o adversário de Deus e do seu povo. Todo dia mata, todo dia cega. Ele deseja desqualificar os líderes, as pessoas, os sacerdotes, para que percam a credibilidade. Assim deprecia a capacidade de Deus de fazer nova todas as coisas. Ouça, ao contrário da soberba,
A boa reputação perante os de fora brota da constância, do bom testemunho, de palavras, de atitude. Eu não posso só falar, mas eu tenho que ter atitude, independente do lugar em que nós encontramos ou das pessoas que nos cercam. Isso demanda tempo, sim, para ganhar credibilidade. Por esse motivo, plante todo dia, semeie todo dia. Paulo recomenda que novatos na fé tenham um tempo para afirmar-se na fé, a fim de que poderem resistir, que vão poder resistir, que poderão resistir às tempestades. Será que as tempestades estão chegando? Então, digo para você, de volte ao primeiro amor. Se você é um líder ou não, é um pai de família, onde você está, uma mãe, lembre-se de que Deus quer usar você para impactar o mundo com o amor dele. Reconheça, por favor, sempre as suas necessidades, que Deus está no controle, mas Ele não trabalha com orgulho. Busque ao Senhor sabedoria, que é um Espírito de Deus, e seja um instrumento que cause impacto na sociedade, ao seu redor. Ouça o que está acontecendo. Eu ouço a falar assim, quando nós vivenciamos a experiência do primeiro amor, tudo o que queremos é estar perto da pessoa amada, não é? Ligar, conversar com ela, contamos segundo, vamos contar, marcar cada segundo para podermos estar juntos. É verdade. Entretanto, conforme o tempo passa, aquela paixão dá lugar ao conformismo. Eu diria, tem que dar lugar ao amor. Acostumamos-nos com a convivência e aos poucos o primeiro amor vai esfriando. Foi isso que aconteceu com a igreja, conforme está escrito em Apocalipse 2:4. Tenho, porém, contra ti que deixaste o teu primeiro amor. Deus conhecia as obras daqueles cristãos, mas estava vendo que eles tinham perdido a intensidade do primeiro amor. Ouça, quando perdemos o primeiro amor, as coisas ruins começam a acontecer. O inimigo começa a entrar com pequenas raposinhas e vai tomando conta da nossa alma. Atualmente, nós temos visto também muitas pessoas não buscam mais Deus com o mesmo fervor de quando aceitaram a Cristo. O que acontece é que conforme o tempo passa, as pessoas vão se acostumando com os milagres, elas vão mergulhando cada vez mais no rio da graça, mas não de Deus. Só tem uma graça que vem de Jesus. Essas pessoas deixam de orar, de meditar na palavra de Deus, fecham as suas Bíblias. Tem pessoas que não vêem a sua Bíblia nunca mais, dedicam-se mais aos seus interesses e menos ao compromisso com Deus. E depois vamos chorar, lamentar que as coisas não estão conforme nós gostaríamos. Hoje o convite é: volte ao primeiro amor, volte a buscar Jesus Cristo com toda a intensidade, ame-o de todo o teu coração, que é alma, de todo o seu pensamento, com todas as suas forças. Ame ao Senhor. Não permita que você queira colocar outras coisas em primeiro lugar, porque em primeiro lugar tem que ser o Senhor. Então você vai dizer: dificuldade, fora daqui, que é o monte, fora daqui monte, e o monte sairá, porque assim a palavra do Senhor não volta vazia. Então, se vamos chorar porque as coisas não estão bem, precisamos chorar para que possamos voltar ao primeiro amor. Aleluia, Senhor. Graças te damos, Pai. Oremos agora, Pai. Oramos agora, porque nós queremos dizer, Senhor, que possamos, Senhor, ter sabedoria, que o primeiro amor volte, Senhor.
O mundo em que vivemos valoriza, Senhor, tantas coisas. Valoriza a inteligência, o bem vestir. Mas e nós, Senhor? E nós precisamos ter sabedoria, ter exemplo, Senhor, começando dentro da nossa casa, aleluia. A palavra do Senhor diz, Pai, que a sabedoria é mais importante do que qualquer coisa neste mundo. Pai, vem com o teu poder, visita agora, Senhor, o lar, esta pessoa que está me ouvindo nesta manhã, Pai, aleluia, se está correndo por suas coisas, querendo ganhar todo dia, sonhando com o Pai construir e fazer, em comprar, e fazer uma grande lista para o Senhor, mas que seja, Paizinho, para a tua obra, aleluia. Pai, a eternidade existe, Senhor, e essa eternidade sem o Senhor será de choro, será de ranger de dente. Leva-nos de volta ao primeiro amor, Senhor, meu Deus e meu Pai. Que cada diácono, cada pastor, cada presbítero, cada um que estão debaixo do teu chamado, receba agora, Pai, uma força de fé, Senhor. Aumente agora, Pai, a esperança, perseverança, Senhor. Aquele que deixou arado de lado, volte a usá-lo. Ribalabashiricanta lamanaia. Deus de poder, de autoridade. Será, meu Deus, que temos chorado, temos lamentado, porque, Pai, temos um chamado, Senhor, e deixamos de lado para correr pelas nossas coisas, e o inimigo está tirando proveito. Misericórdia, Senhor. Ribalabashiricanta lamanaia. Visita esta amada, visite este amado, Senhor. Transforme, Senhor, dá discernimento, dá ação, Senhor, dá sabedoria. Queremos, Pai, refletir o teu conhecimento. Só o Senhor é uma fonte de sabedoria, aleluia, Senhor. Em Salmo 111:10, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Bom entendimento tem todos que os cumprem, e os seus mandamentos e o seu louvor permanece para sempre. Aleluias! Eu sou a pastora Fátima Rodrigues, da Igreja Luz do Senhor é Paz. Nosso projeto chama-se Amar, Associação de Mulheres que Amam Resgatar. Deseja receber a palavra diariamente ou pedir de orações? Mande pelo WhatsApp 419-9926-5960. E não deixe de visitar-nos nas redes sociais. Deus abençoe. Um beijo em seu coração.